Fala, fala pessoal, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Não se esqueçam desde já para se inscrever aqui no canal, ativar o sininho e deixar o like. Bom, acabei de buscar minha placa na casa de outra pessoa, o YouTube entregou na casa errada, fui de bike, por isso estou sem camisa porque eu estou um pouquinho suado. Enfim, preste bem atenção. O que está acontecendo agora é um rolo do Manuel e o Gabriel, cara. Se liga nessa treta, irmão. Os dois estão tretando porque o Manuel disse que o Gabriel está começando a dizer que ele vai entrar na casa e não vai jogar. Vamos ver o rolo? Se liga nessa, cara. Gabriel, e dando as suas opiniões com clareza pra mim. O que te pegou? Fala aí. Não, é só porque parece que você falou que eu não iria entrar pra jogar e parece que você tá com essa impressão. Eu também tô. Eu tenho a impressão que, tipo assim, o objetivo é diferente. Por mais que seja o mesmo em partes, entendi. Inteiro não é. Porque pra mim eu posso sumir. Entendi. Tipo, eu acho que pra... Acho que aí o Gabriel, né, ele deu uma recuada. Acho que o Manuel saiu bem nessa, porque mostra que ele é uma pessoa que confronta, chega na pessoa e pergunta. Já o Gabriel tentou fazer uma articulação, atenta em articulação nas falas. Cara, aí eu tô começando a achar que o Manuel seria uma melhor opção. Aí a gente começa a entrar aí numa questão de que quem tem mais opinião em uma hora de uma conversa. O Gabriel ele vai começar a soltar essas farpas no ar e quando chega na hora de sustentar isso ele vai recuar. Aí fica chato, irmão. Ele fica chato. E o Manuel vê essas farpas, vai pra cima e o cara recua, começa a articular ali e tal. Ah, Gabriel, tem que sustentar, mano. Uma coisa que o homem tem que ter é palavra, cara. Acho que todo mundo tem, qualquer pessoa tem que ter palavra. Não pode resenhar assim, não. Enfim, gente, vou deixar o meu produto passando aí. Primeiro link da descrição. Não é o meu produto, né? É o produto que eu tô aí com o patrocinador. E ele tá patrocinando aqui o canal. Caso vocês queiram, o produto é um colágeno que melhora aí a sua pele, hidrata, deixa ela mais sequinha, deixa ela mais hidratada, deixa ela sem essas rugas aqui, ó. Deixa sem essas rugas, esse bigode chinês. Então fica aí com o produto e eu vou encerrando o vídeo por aqui. Quero saber, você acha que o Gabriel tá certo ou você acha que o Manuel tá certo de chegar e confrontar a situação? Comentem. Gente, se liga só nessa novidade. Colágeno multibálsamo. Essa nova receita vai mudar tudo o que você pensa sobre colágeno. O milagre que ela faz no seu rosto é surpreendente. Ela já está bombando lá na gringa e acaba de chegar no Brasil com a plataforma Dozane. Então aproveite a oferta, gente. Clica no botão Saiba Mais e já garanta o seu.